Nesse vídeo eu vou ensinar vocês a fazerem dois tipos de bandejas muito fáceis, práticas e econômicas para decorar e enfeitar aí a sua festinha, gastando bem pouco e, o que é melhor, deixando ela totalmente personalizada para o seu gosto. Então fica comigo até o final desse vídeo para o passo a passo. Oi gente, tudo bem com vocês? Pra quem não me conhece ainda, eu sou a Kátia, esse é o Tudo de Casa. Nesse canal eu tô sempre compartilhando com vocês receitas, dicas de obra e como também o Faça Você Mesmo, que é o que a gente vai ver hoje. Então se você já gosta desse tipo de assunto, já clica aqui embaixo e aperta o botão de se inscrever e se inscreve nesse canal pra você não perder nenhuma novidade. E hoje a gente tá aqui nesse clima de festa porque eu vou ensinar vocês a fazer suporte para balões e bandejas decorativas para sua festinha. Muitas vezes a gente quer fazer uma festinha aí mais íntima, só com a família, com os amigos, e quer decorar, não tá com aquela grana para investir em ornamentação, ou às vezes a gente nem encontra algo que seja assim personalizado para o nosso gosto, para o tema da nossa festa. Então essas bandejas, o legal delas é porque vocês conseguem personalizá-las para qualquer tipo de evento, para qualquer decoração que vocês escolherem. Essa aqui eu fiz para um chá revelação, eu fiz uma rosa e fiz uma outra azul igualzinha a essa, que é chá revelação, rosa e azul, claro, né? Mas aí vocês podem personalizar para o tema que vocês quiserem. Por exemplo, meu sobrinho ama o Homem-Aranha. Se fosse fazer uma festinha para ele com o tema de Homem-Aranha, eu iria usar as cores do Homem-Aranha aqui, que se eu não me engano é preto, vermelho e azul. E aí eu iria usar essas cores para dar esse ar do Homem-Aranha. Enfim, usem a criatividade de vocês. Eu vou ensinar aqui a base que vocês vão precisar para fazer as bandejas. E aí a decoração, vocês usem a criatividade e de acordo com o tema, o desejo de vocês para sua festa. Essa dourada mesmo, eu fiz a partir de uma dessa que foi da azul. Deixa eu mostrar pra vocês, olha só. Eu desfiz a azul, peguei essa parte de cima e fiz essa bandejinha dourada aqui, que uma inscrita aqui do canal, a Patrícia Pini, se não me engano, ela perguntou em um outro vídeo meu sobre bandejas espelhadas, que eu vou deixar até o link aqui na descrição pra vocês, e super indico vocês assistirem depois. Ela perguntou se eu tinha algum modelo de bandeja pra casamento, então eu resolvi criar a parte dessa. Essa bandejinha de casamento, então, é algo que vocês também vão poder estar sempre reutilizando a mesma bandeja de acordo com a temática da sua nova festinha. E aí fica a dica pra vocês. Se vocês quiserem ver algum tema, algum assunto aqui no canal, pode deixar aqui nos comentários como sugestão. Quem sabe o próximo vídeo não vai ser uma sugestão sua, não é mesmo? E aí, vamos lá para o vídeo aprender o passo a passo. E para começar a fazer a bandeja, eu vou usar um isopor e essa tampa que vai me servir como medida. Vocês podem usar um prato, uma panela, o tamanho que vocês quiserem para que seja útil aí na casa de vocês. Aí eu vou riscar com a caneta e essa medida que eu escolhi para ser meu andar de cima, que vai ser um pouquinho menor. Tô riscando logo as duas, mas vocês podem riscar a quantidade que vocês forem fazer, tá bom? Aí agora eu vou cortar com estilete. Aí pronto, cortou, olha só. Tá vendo que fica esfareladinho, ó? A gente tem que dar um acabamento, então, nessas bandejas pra ficar bem lisinho aí essa parte que a gente vai precisar dela bem acabadinha. Então, vou usar essa lixa, não entendo de lixa, mas era uma lixa que já ficou aqui da obra, eu não comprei, então, se vocês quiserem comprar igual. Aí, agora é só ir lixando pra dar o acabamento com cuidado, mas pra deixar bem lisinho o isopor, tá? É muito importante essa parte. Então, olha só, já tá ficando bem acabadinho a diferença de uma pra outra, ó. Aí, eu já lixei toda a de cima, tá vendo a diferença? Então ela fica bem lisinha pra ficar desse jeito aí a de vocês. Agora eu vou cortar o papel cartão, tô cortando usando a medida do isopor, não vou usar mais a tampa, porque como a gente lixou, diminui um pouquinho o tamanho, né? E eu tô usando esse papel cartão, que ele é mais durinho, é o mais indicado pra fazer essas bandejas, tá bom? Ele só tem cor de um lado. Aí agora é só cortar em volta do que a gente riscou para começar a dar o acabamento nessa bandejinha, que ficou a coisa mais fofa. E se você estiver gostando desse vídeo, já deixa seu like aqui embaixo para eu saber, para que eu possa trazer mais vídeos como esse aqui para vocês. Prontinho, já tá cortadinho, agora vamos colar o papel cartão no isopor, e para isso eu vou usar a cola quente. Passe aí bem na beiradinha do isopor para fixar bem o papel cartão. Aí passa a cola e agora pressiona bem o papel pra aderir bem ao isopor, pode segurando um pouquinho até a cola quente secar. Já colou um lado, agora eu cortei o outro lado já e vou colar do outro lado também do isopor. Vai colar dos dois lados, tá bom? Só passar a cola quente e colando aí. E como vocês estão vendo, fica ultrapassando o papel um pouquinho. Então, a gente vai acertar aí com a tesoura, ó. Vai cortando bem tranquilamente pra não ficar pepinado seu papel. Aí agora que acertou, a gente vai colar uma fitinha decorativa. Eu vou usar essa aqui de bolinhas, mas vocês podem usar a que vocês quiserem.
E é importante que a fita ela seja aí uma espessura de uma largura que cubra tanto o isopor como o papel cartão que a gente cola por cima, para dar um acabamento mais bonito, tá? Aí é só ir passando a cola quente e colando a fita aí com cuidado para ficar bem retinha, bem bonitinha. Tô finalizando, olha só que gracinha que tá ficando. Essa fitinha super combinou tanto com rosa como com azul que eu escolhi para outra bandejinha. Agora eu vou fazer a próxima. Já tá as duas prontas, olha só que gracinha que ficou. Esses são os andares de cima. E para fazer a parte de baixo eu fiz a mesma coisa. Eu cortei, lixei para dar o acabamento. Essa eu deixei um pouquinho maior. E a diferença dessa bandeja é porque o papel cartão tinha acabado, eu não quis sair pra comprar outra, acabei usando uma cartolina que eu tinha aqui, que eu usei pra fazer cortina de coração, logo em breve vai ter vídeo aqui no canal, mas eu usei a cola branca pra colar a cartolina, porque a cola que a gente tava marcando, e aí a cola branca ficou pior ainda, olha só como ficou. Ficou todo engrugido depois que eu colei, muito feio, não gostei. Aí eu tinha um papel aqui azul escuro, acabei cortando e colando de um lado, e aí resolveu, não ficou perfeito, mas ficou bem melhor do que tava, e foi o que me salvou. Então eu só indico pra vocês usar aquele papel cartão grosso e a cola quente, tá bom, pessoal? Então olha só, já ficou bem bonitinha, diferente, tá vendo? Esse outro lado da cartolina salvou, mas aquele tava bem feio e agora acertou. Eu vou colar a fitinha, como eu fiz na outra bandeja, é só colar toda a fitinha aí. E olha só como ficou bonitinha essa parte de baixo da bandeja. Olha a rosa, também fiz a mesma coisa, um lado diferente do outro, tá bom? Agora vamos montar as bandejinhas. Vocês podem fazer assim, a bandeja usar os dois tamanhos iguais ou dois tamanhos diferentes, como eu fiz nisso aí. E vocês podem fazer de uma cor só, então fazer como eu, deixar duas tonalidades da cor pra poder tá alternando aí, se vocês preferirem. Aqui eu já colei o suportezinho, ó. Foi um suporte pra cupcake, era tipo uma bandejinha pra colocar o cupcake. Não deu pra mostrar pra vocês, eu já desmontei essa bandeja, porque na verdade já teve a festinha, que foi o chá revelação. Mas vocês podem usar qualquer cor, usem a criatividade de vocês para qualquer evento, é só o modelinho. Aí vocês podem usar a fita da cor que vocês quiserem, o papel, enfim. Fica aí a gosto. Aí poderia já usar dessa forma, né? Não fica feio. Já na mesa, assim, coloca os docinhos em cima, embaixo, os salgados, não sei o que vocês vão usar. E eu optei por usar um pé, ó. Eu usei uma taça de sobremesa que eu já tinha e eu colei com cola quente e fiz ela dessa forma, e a outra do mesmo jeito. Aí vocês podem colocar tanto pra cima, ó, como pra baixo, aí fica a questão do gosto de vocês. E aí fica super bonitinho. Olha só que gracinha que fica, né? Cola quente aqui, ó, faço uma gotinha. Centraliza ali o pé, ó, e aí fixa. Esse é o resultado que fica a bandeja, olha só. Ainda gastando quase nada, né? E outra opção, se você não tiver uma tacinha desse estilo, é fazer um pezinho de gesso. Eu fiz esse pé de gesso, eu vou mostrar pra vocês que vai ser pra bandeja que eu vou fazer agora pro acabamento. E aí vocês fazem esse pezinho de gesso também. Pode deixar já branquinho assim ou pintar de outra cor. E pra fazer o suporte de balões de mesa, eu tô utilizando esse cano. Ele tem 1,5 cm de diâmetro e tem 15 centímetros o comprimento dele. Mas isso é opcional, vocês podem cortar do tamanho que vocês quiserem. Eu tô lixando a ponta aí que eu cortei, a ponta vai ficar pra cima pra dar um acabamento legal. E a ponta de baixo eu não vou mexer porque vai ficar dentro do gesso. O mais retinho que eu consegui. E aí eu lavei, tá? Então vamos lá começar a preparar o nosso suporte para balão. Eu vou utilizar essa vasilhinha de manteiga. Aqui na própria vasilhinha, vou colocar um pouco de gesso que eu tenho aqui. Eu não quero meu suporte muito alto, mas vai depender da altura que vocês querem. Eu quero um pouquinho menos da metade da vasilhinha. Então, já coloquei o gesso. Vou colocar água. Vou mexer aqui com o auxílio de uma colher. Coloquei muita água. Ficou bem molinho. Eu vou colocar mais gesso. E eu vou utilizar já para fazer o suporte da bandeja que eu tô fazendo para vocês também. Tá quase na textura legal. Eu vou tirar um excesso, põe aqui no que vai ser o suporte da bandeja. Então aqui eu tirei um pouco do gesso, tá mole ainda, ó. Eu vou punhar mais gesso para endurecer mais rápido e aí já tá na altura que eu tô querendo mesmo. Eu gosto desse ponto aqui, ó. Olha só. Que é esse ponto que eu gosto de deixar o gesso que eu faço.
Eu coloquei bastante água no começo, então eu indico vocês colocar menos água e coloquem aos pouquinhos, tá? Aí dá uma batidinha assim na vasilha, ó. E agora eu vou vir com um caninho. Essa parte que tá feinha, eu vou colocar aqui bem no centro da vasilhinha. Enquanto esse aqui seca, eu vou fazer o suporte pra bandeja. Usando esse copo de requeijão, vou colocar um pouquinho de água aqui dentro. Vou mexer. E eu vou colocar gesso aqui dentro. É só esperar secar, que não vai ficar tão certinho. Então no final eu vou lixar pra dar o acabamento. Agora eu vou esperar secar. Aqui tá o balão, ó. Eu acabei não segurando, o cano entortou um pouquinho. Então, aconselho vocês segurarem. Vou colocar uma fita. Prontinho, o suporte de balão já secou. Aí é só ir pressionando a vasilha, olha só, pra ele soltar. Facilita você entrar ar. Mas se você quiser quebrar a vasilha também, não tem problema. Prontinho. Agora eu vou lixar pra acertar essas bordinhas aqui, pra depois pintar. Já secou, ó. Agora eu vou tirar. Prontinho. Soltou, olha só. Vai ficar assim, ó. Agora também eu vou lixar a parte de baixo. Prontinho, ó, já lixei. Tirou um pedacinho aqui, mas não tem problema, porque esse lado ficou legal, então dá pra usar pra ser a frente. Pessoal, ficou assim, suporte pra balão, olha, eu limpei o cano, passei um paninho pra tirar o resto de gesso, ó. Usando essa tinta aqui, ó, colorzinho, a branca fosca, tá bom? Vocês podem usar a cor que vocês quiserem, como eu já falei. Dita bem a lata e aí agora é só ir pintando, ó. Tô desmontando a bandeja que já tava pronta, azul, pra fazer uma aí pra casamento com um tema assim mais chique, então vai ficar dourada. O ideal aqui era utilizar uma fita de cetim dourada, eu não tenho, eu tentei usar essa perolada, não deu certo porque ela é fina, não cobriu a espessura do isopor, então eu vou passar a fita crepe em volta do isopor e vou pintar de dourado, porque não pode pintar o isopor diretamente com a tinta spray, porque derrete e também não fica tão bonito. Aí fica essas duas opções, ou vocês usam a fita crepe e pinta como eu vou fazer, ou então compra a fita de cetim dourada e enrola em toda a volta da sua bandeja, tá certo? E se você tá gostando desse vídeo, já deixa aquele like pra dar aquela força pro canal e se inscreve também pra não perder nenhuma novidade. Eu colei a fita crepe alinhadinha aí com a parte de cima e o que sobrou na parte de baixo eu cortei com a tesoura. E agora é só pintar com a tinta spray caprichando pra ficar bem bonita. E olha como já tá ficando bonitinho. Essas ondulaçõezinhas aí, na hora que colocar os docinhos, esconde. Mas se te incomodar, pode colocar um MDF ou um espelho aí também. E vocês podem usar tinta de tecido, se preferir. E agora eu vou decorar essa bandejinha. E eu vou colar, começar a colar na parte de baixo, essas pérolazinhas aqui, ó. São pérolas partidas. Seria interessante ela ser mais pro dourado. Tipo essa aqui, ó. Tá vendo a diferença? Deixa eu pegar uma outra. De um cordão de pérolas, vocês podem comprar também e colar aqui, mas eu não achei que ficou tão bonito, então eu optei por usar as pérolas partidas que eu já tinha, tudo aqui eu já tinha pra fazer uma bandeja, vou fazer uma bandejinha redonda pra vocês, espelhada, então já fica ligado aí pros próximos vídeos. Então, eu vou usar essas pérolazinhas coladas aqui na parte de baixo e na parte superior à pérola eu vou colar essa tirinha aqui de strass. Olha que chique que vai ficar essa bandeja, fala sério. Pode fazer até para vender, para alugar. Enfim, eu gostei bastante dessa ideia. Então vamos lá. Vou pegar meu papelão aqui novamente. Então eu passo uma gotinha só de cola quente, bem pouquinho, ó. Acho que tá dando para ver aí. E aí agora eu pego a pérolazinha partida e colo e tento deixar alinhada aqui com as outras no olhômetro mesmo. Não tô medindo, não tô fazendo nada, só olhando e deixando, tentando deixar o mais próximo possível, né? E aí, gente, eu não pintei aqui, foi porque minha tinta acabou, mas aí, no caso, teria que pintar, ou então ter comprado um papel dourado já, pra fazer essa parte aqui, ou até mesmo a parte de cima, se você encontrar um papel já dourado, ou quiser pintar até um tecido, colocar e pintar também, aí fica a critério de vocês. Então, eu vou colando aqui, como eu já mostrei. Então, pessoal, ó, já colei todas as pérolas ao redor da bandejinha. Agora, eu vou colar essa manta de strass com pérolas aqui, ó.
para finalizar. Eu não vou passar muita cola quente não, porque eu vou tirar ela daqui, que eu não vou usar essa bandeja para nada. Só tô fazendo aqui para mostrar para vocês. Então, um gotinho aqui. Prontinho. Olha só que lindo. Agora é só colar aqui e finaliza a bandeja. Vou passar a cola quente em volta aqui, ó. Vou colar aqui bem no centro do copo. Ficou assim. Olha só que lindo. Eu queria mostrar pra vocês também que aqui no suporte eu nem mostrei, eu acho. Eu pintei um palito de churrasco, olha só. A ponta aqui não tá pintada. E coloquei aqui, ó, pra dar essa volumetria aqui nos balões pra ficar mais bonito, né? Eu comprei um pacotinho com 10 varetinhas dessa, mas eram todas do mesmo tamanho. E pra dar essa volumetria eu coloquei alguns palitos de churrasco. E as bandejas ficaram assim. Olha só que coisinha mais linda. Espero que vocês tenham gostado. Achei essa aqui ficou muito bonita mesmo. Se você quiser incrementar, deixar ela mais bonita, você pode colocar também um espelho aqui. Só a dica é que vocês colem o espelho antes de colar a manta de strass ou de pedraria, para que a própria manta ela cubra então essa espessura do espelho, para não ficar mostrando aquela bordinha do espelho, tá certo? Fica essa dica para vocês. Aqui no fundo eu não tinha a quantidade toda, porque foi de última hora que eu decidi fazer. Então eu coloquei um pedacinho de pérolas e outro de pedraria. Fica a ideia também que vocês podem usar ou pérolas ou dividir um pouco de pérola, pedraria, mais pérola. Acho que vai ficar bem bonita. Mas aí fica ao gosto e é o que vocês encontrarem também aí na loja da cidade de vocês. E eu vou deixar tudo na descrição, os valores que eu gastei pra fazer isso aqui. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, já deixa seu like aqui, não se esqueça. E se inscreva no canal pra poder não perder nenhuma novidade. Espero que vocês tenham gostado bastante e até o próximo vídeo.